mesa aí que eu vou botar outro vestido. Não só se as pessoas me veem com a mesma roupa. Boa noite. Ei. Vaza, vai botar a cerveja no tanque. A cerveja, tanque. Bonita, minha princesinha. Vem cá, filhoca. Vem ver como ficou bonito o seu bolo. Bebe seu Reginaldo. De fato, sou eu mesmo, hein? Estou aqui enquanto proprietário desse imóvel. Vocês estão atrasados no aluguel, hein? Estão me devendo 3 dias. Barbosa, pega na gaveta da cômoda aquele dinheiro que nós estávamos guardando para comprar aquele vaso de porcelana chinesa. Cômoda, porcelana, vaso, isso. Chinesa. Passa pra cá o dinheiro. Passa pra cá. Sabe que sou moleque? Olha só. Faltando 20 centavos aqui. Bem, esse vinho vocês pagam, porcaria. É ele! Princesa linda! Grande festança, hein? Beijo, flores pra você. Sogrão, grande Barbosa. Presença maravilhosa. Presença maravilhosa. Essa sogra aqui é coisa linda, hein? Essa sogra aqui, coisa linda! Coisa mais linda. Se não fosse noiva de Natália, até que a senhora daria um bom caldo, hein? Quer dizer, com todo o respeito, hein, seu Barbosa, é claro. Como diz aquela frase, panela velha é que faz comida boa. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Por favor, onde é que fica o banheiro, hein? É ali no quintal, atrás da bananeira. Vamos lá, Granopolos. Esse homem é um animal. Tá. Bom, vamos cortar logo esse bolo, terminar o noivado. Que eu tenho que sair às 9, tenho um compromisso aí com as mulheres, sabe? Doutor Reginaldo, sim. Quais são as suas intenções com a nossa filha, a Natália? Bom, eu pretendo me casar com a Natália, ter 2 filhos lindos, não é? Daniela Aparecida e Cleverson Carlos. Inclusive, já temos um casal de estrangeiros muito interessado em comprar as criancinhas por um bom preço. Foram eles, seu delegado. Esta bruaca, esse débil mental, essa vagabunda e esse jornalista. Foram eles que roubaram todos os meus salgadinhos da minha festa de noivado. Reginaldo, meu amor. Reginaldo, faça alguma coisa, meu amor. Você tem que nos ajudar. Eu não quero entrar num camburão cheio de bandidos. Eles vão sujar meu vestido novo. Calma, Natália. Calma, Natália. Calma. Natália, a polícia recentemente renovou a sua frota. 40 mil novas viaturas foram incorporadas à Força Pública. Graças à ajuda do governo federal, puderam ser construídas 5 mil novas prisões. Os prisolões, com capacidade para abrigar 200 mil detentos, que no final do dia voltarão para casa bem alimentados e de banho tomado. Ah, vamos, Barbosa. Eu estava mesmo precisando de umas férias. Reginaldo, meu amor, você não vai com a gente? Ah, eu não sei, tem que dar uma olhada na minha agenda. Ah, tá.